Fala, meus amigos, beleza? Vamos começar mais um vídeo no nosso canal Curiosidade nas Telas. Sejam muito bem-vindos, cada um que está aqui no nosso canal. Muito obrigado, gente, pelo seu apoio, de você estar apoiando o canal, conhecendo nossos vídeos e vendo nossa evolução com o passar do tempo. Eu fico muito feliz e muito grato pela sua compreensão, por você estar ajudando o canal. Eu fico muito feliz mesmo, gente. Para aquele inscrito top que está sempre acompanhando nossos vídeos e nossa evolução com o passar do tempo, dá o nosso likezão, nosso vídeo hoje arrebenta no like. Porque o like vai ajudar muito o canal, como também vou ver que você está curtindo o nosso conteúdo. Então dá nosso like, por favor, para ajudar o canal. Conta aí para quem é novo no canal, que está entrando agora, se inscreva no canal e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Porque você se inscrevendo e ativando o sininho, vocês não vão perder os novos vídeos que vão vir por aí, novos conteúdos. Que aqui só vai ter clássico e só tem filme top. Como também para quem está gostando dos nossos vídeos e nosso conteúdo, compartilhe, gente, para o máximo de pessoas possível. Pode compartilhar à vontade, gente, porque eu vou agradecer muito sua ajuda, vocês compartilhando, para termos inscritos novos, que também vai ajudar muito o canal. Então, eu vou agradecer muito sua ajuda, porque eu creio na coisa, gente. Vamos ser melhor essa crítica do YouTube, muita novidade bacana vai vir por aí. E esse ano só vai ter novidade, gente. Enfim, pessoal, continuando nosso canal, eu vou fazer uma análise, uma crítica de um filme não muito conhecido pelas pessoas, já que todo mundo é acostumado com o filme de 1997, dirigido por James Cameron, que é um filme A Night to Remember, ou como no Brasil é traduzido Somente Deus por Testemunha, de 1958, dirigido pelo diretor Roy Ward Baker. É o primeiro filme da década de 50 a ser gravado no canal, a primeira crítica desse filme dessa época. Então assim, pessoal, chega de enrolação, vamos começar com o nosso pigente, após a vinheta. Assim, pessoal, todo mundo conhece o filme Titanic de 1997, que venceu 11 Oscars, como também foi dirigido pelo diretor James Cameron, que é o mesmo diretor de Exterminador do Futuro 2, Aliens e Avatar. Porém, muitos anos antes desse filme de 97, tivemos mais adaptações para a tela do cinema. A primeira adaptação chegou em 1912, com o filme Save from the Titanic, que inclusive foi uma das sobreviventes que atuou no filme. Ela era atriz e ela utilizou as mesmas roupas daquele acidente daquele dia para atuar no filme. Ou seja, é uma dor muito grande para essa atriz ter passado por aquela situação e fazer um filme baseado nisso. Porém, depois disso, gente, para quem não sabe, esse filme é perdido, ou seja, você não vai encontrar ele atualmente, porque ele foi queimado durante um incêndio de 1914. Ele é um filme perdido e que não temos registros muito sobre esse filme. É tanto que depois disso surgimos muitas adaptações, tanto em televisão, cinema e livros. É tanto que a gente vai conhecer essa produção incrível, que é baseada inclusive num livro lançado na década de 50, mais precisamente em 1955. Baseado no livro A Night to Remember, de Walter Lord, que reconta a noite final do RMS Titanic. Entre os muitos filmes sobre o Titanic, A Night to Remember tem sido considerado o ponto alto por historiadores sobre sobreviventes do Titanic por sua precisão histórica, apesar da sua produção modesta, quando comparado com o vencedor do Oscar de melhor filme Titanic de 1997. Então assim, pessoal, quando o filme foi lançado na década de 50, ele é baseado no livro de Walter Lord, que é um escritor que fez esse baseado no relato dos sobreviventes, como também ele reconta a trágica história do navio mais luxuoso da época. É tanto que esse filme, gente, para os historiadores e por sobrevivência, eles consideram a melhor adaptação da época. Mesmo com um orçamento modesto, com um orçamento mediano, ele conseguiu se tornar um dos filmes mais parecidos com o Naufrágio, que não conta muita mentira. Para eles é como se fosse o filme mais fiel junto com o filme de 97, que venceu Oscars, inclusive. É tanto que eu vou falar uma curiosidade um pouco assustadora, que muitas pessoas não sabem, é que existe um livro de 1898, ou seja, anos antes do Titanic, que previu esse acidente. Sim, o nome desse livro se chama Futilidade ou Naufrágio de Titã. Originalmente, Futility or the Wreckage of the Titan, escrito por Morgan Robertson, que nasceu em 1861 e faleceu em 1915. Esse livro, que se chama Titã, ó, esse livro ele previu o acidente do Titanic antes do navio afundar, anos antes, e ele conta a história que é mais ou menos assim do livro, que é resumido, claro. A história apresenta o transatlântico Titã, que se afunda no Atlântico Norte após bater em um iceberg. Acontece em abril, uma coincidência do livro, e tem muita semelhança que até hoje impressiona muita gente. Realmente, esse livro, Futilidade ou Naufrágio de Titã, foi muito assim para as pessoas anos depois desse livro ser lançado, porque as pessoas perceberam que os livros e a semelhança com o Naufrágio foi idêntico.
É tanto que esse livro foi lançado em 1898, o Titanic afundou em 1912. Então, ou seja, foi uma previsão, uma coincidência, né? Pois é, isso foi muito assustador. É tanto que quando eu descobri essa informação, essa curiosidade que eu não sabia, que nem sabia que existia um livro que foi idêntico ao que aconteceu, e foi anos antes, inclusive, me deixou um pouco perplexo para ver como o Titanic tem muita história na questão de curiosidades. É tanto que vamos continuar com a produção desse filme incrível. A adaptação para o cinema surgiu depois que esse eventual diretor Roy Ward Barker e seu produtor William McKinch, nascido em Bexfeld, adquiriram cópias do livro. Barker de sua livraria favorita e McKinch de sua esposa e decidiram obter os direitos do filme. McKinch conseguiu obter financiamento de John Davis na Hank Organization no final dos anos 50. Estava se expandindo para o cinema de maior orçamento. Além do basear o roteiro, tanto na ação quanto nos diálogos, no livro de Lorde, os cineastas conseguiram uma performance diferente e uma atmosfera autêntica consultando vários sobreviventes reais do Titanic, que atuaram como consultores técnicos. Entre eles, o quarto oficial Joseph Boxhall, os passageiros Edith Russell e Lawrence Beasley. Então, assim, pessoal, lá nos anos 50, o diretor, junto com esse produtor que era muito próximo dele, conseguiram direitos para poder fazer um filme baseado nesse livro, que foi lançado em 1955. É dando que esse livro, gente, foi muito assim porque eles queriam adaptar de uma forma mais fiel ao que Ok. aconteceu naquela noite. Como também eles queriam expandir os diálogos e os personagens. Lógico, isso é um pouco prejudicial para alguns filmes, porque geralmente as pessoas exageram muito os personagens e eles saem muito da realidade. Porém, o que eles fizeram? Eles consultaram os sobreviventes do Titanic, lógico que eles foram consultores técnicos, o filme é uma coisa boa, porque eles ajudaram na produção para poder o filme ficar mais fiel possível do que aconteceu naquela noite. E os sobreviventes foram o oficial Joseph Boxhall e as passageiras Edith Russell e Lawrence Beasley. E o filme, gente, ele foi muito bem. Para um orçamento, por incrível que pareça, ele tem um orçamento de 1,68 bilhão de dólares, ou seja, um orçamento bem mediano. E eles produziram um filme com uma qualidade muito interessante para um filme de 1958. É tanto que a gente vai falar o lançamento, que foi muito interessante. O filme foi um dos 20 filmes mais populares do ano na Grã-Bretanha, de acordo com o Motion Picture Herald. Mas foi apenas como um modesto sucesso comercial devido ao tamanho do seu orçamento original e seu relativo baixo desempenho nas bilheterias americanas. Em 2001 ainda não havia obtido lucro, em parte porque foi lançado como parte de uma lista de 10 filmes e todos os seus lucros foram objeto de garantia cruzada. Então, assim, pessoal, lá nos anos 50 ele foi lançado na Grã-Bretanha, ele foi um sucesso muito modesto, ou seja, a bilheteria não foi igual ao filme de 97 do James Cameron, que arrecadou mais de 1 bilhão e pouco de dólares. É tanto que até hoje, depois de 2001, a gente não teve nenhum relato, certeza de bilheteria. Ou seja, desde 2001 ou dos anos 50 para cá, é um mistério que até hoje as pessoas não sabem sobre a bilheteria. Tanto que muitos acreditam que quem assistiu na época, ele não foi um sucesso muito grande devido à baixa audiência. Isso foi um pouco prejudicial, mas a crítica adorou. Pra você ter uma ideia, gente, o Rotten Tomatoes, que é um site de crítica especializado, que eu falo em todos os vídeos, porque é desse site que eu tiro as críticas, que eu me baseio, ele foi com uma nota incrível. Assim, por incrível que pareça, ele arrecadou uma nota incrível de 100% no Tomatômetro e 90% de pontuação pública. 100, gente, 100. Para um filme de 1958, isso é muito difícil. Porque nessa época, os filmes da década de 50 não eram tão assim como os filmes de hoje. E então, assim, ele foi um filme muito bem pela crítica. Olha o que os críticos disseram. Encontrei umas críticas que foram muito interessantes que eu achei. Isso foi de 2023, inclusive. Eu vi esse filme pela primeira vez quando eu era criança. Eu assisti novamente recentemente. Eu acho que é superior à versão de Cameron, pois não tem a história de amor e apenas se concentra na catástrofe real. Os efeitos especiais, obviamente, não estavam à altura de qualidade de hoje, mas foram fantásticos para 1958. Se você tem uma ideia, esse crítico disse que ele já assistiu esse filme quando ele era criança. Inclusive, gente, ele falou que ele acredita que é superior à versão do James Cameron, que é muito difícil acontecer, porque o James Cameron é um dos diretores mais ambiciosos do cinema e que faz só filme de qualidade. Inclusive, gente, esse filme para ele é como se fosse superior, porque ele não tem muito romance do Jack da Rose, que a gente está acostumado, para uma coisa mais realista, para a catástrofe mais real possível. Isso realmente foi satisfatório para esse crítico. Realmente eu concordo com ele, porque ele não foca muito em romance, foca mais na realidade do que estava acontecendo naquele momento, naquela noite que causou um dos maiores acidentes de todos os tempos, que foi recente essa crítica. E outro crítico falou assim: filme muito realista sobre o Titanic. Foi um de 2 de fevereiro de 2023, e tem mais um que ele falou assim:
1958, o melhor Titanic, muito melhor que a novela de Cameron, exceto que ele tinha efeitos modernos. Eu li o livro quando era criança, vi o filme muitos anos atrás, no dia 2 de fevereiro de 2023, nesse ano ainda. Então, assim, muitos críticos curtiram o filme pelo fato dele não ser muito de romance, como eu falei agora do James Cameron. Eles acham que esse filme é melhor, porque eles contam a catástrofe do Titanic de uma forma muito realista. E que até hoje, mesmo os efeitos especiais serem muito modestos pelo fato do orçamento, né? Porque a gente tem que entender o orçamento, né, gente? Que em 1958 a tecnologia não estava tão avançada assim. Mas pelo menos eles fizeram de uma forma mais real possível, ainda com sobreviventes que ajudaram na produção, e ficou mais real ainda. Isso, inclusive, até sobreviventes assistiram o filme na estreia na época. Então, essas Sim. curiosidades do vídeo de hoje, a gente vai contar a história do Titanic, para quem quer conhecer melhor, a gente vai conhecer hoje nosso vídeo. A história desse navio que afundou e que até hoje não foi retirado da água. É muito interessante, a gente vai conhecer depois das curiosidades. Então, assim, pessoal, vamos conhecer a história do Titanic pela primeira vez de uma forma mais real nos cinemas em 1958, em A Night to Remember, ou Somente Deus por Testemunha. Somente Deus por Testemunha, ou A Night to Remember, a história ela é mais ou menos assim. O relato da viagem inaugural malfadada do RMS Titanic em 1912. Pela relevância do conteúdo, foram mantidas as proporções originais de tela. Então, assim, pessoal, a história do filme A Night to Remember é praticamente a mesma do filme de 97, de uma forma diferente. A gente vai conhecer a história do Titanic na realidade, sem ser de Jack Rose, a gente vai esquecer um pouco eles, né, porque não tem nada a ver. Eles contam a história do Titanic de acordo com os sobreviventes e passageiros que iam para o Titanic, porque nessa época, obviamente, os passageiros ainda estavam vivos, sobreviventes. Então eles tinham a maioria das informações possíveis para contar a história, praticamente a história real do Titanic nas telas. É uma história bem triste, mas ao mesmo tempo bem realista para a época, tanto que vamos conhecer as melhores cenas para vocês. Por exemplo, tem a cena inicial que se passa em 10 de abril de 1912, antes do Titanic partir, que é muito interessante. Morning, sir. Good morning, pilot. I understand the engine and we send have been off, eh, tested Captain? On this trip. Mr. Murdoch. Na cena interna do navio mostrando os locais e também o local de carvão que ele usava para fazer o Titanic se mover. Flares. You know what he did? Yeah. He built me a house. And he had silver dollars. Essa cena de uma pessoa acordando os tripulantes, que é avisando, né, que o Titanic sofreu um acidente. What did you see? Iceberg, dead ahead, sir. E a cena do Carpathia recebendo um aviso de código Morse, inclusive, é muito interessante. So they always grow up to look like. There's a distress call just come through. Who from? The Titanic. They've struck a berg. Is this a lake, Postman? No, they've struck a berg. They want us to come at once. They're sinking. Essas botes sendo descidos com sobreviventes, que a maioria eram mulheres e crianças, igual na realidade, com sobreviventes relatados. Também a versão de James Cameron também é parecida. Carry on, Loring. Hey, there'll be trouble about that when we get. Os passageiros invadindo os locais com machado, gente, que inclusive foi bem tensa a cena deles invadindo os locais porque eles não queriam que os passageiros passassem, mas aí eles conseguiram passar, e é muito interessante essa cena, é bem tensa. Open the gate! Damaging company's property. The lot of you. Essas pessoas desesperadas a dar aflição na hora que você vê as pessoas querendo sair dali, mas não tem como, é muito tempo. Tem a cena dos violinistas, tem nesse filme também de 58, que foi uma referência pro James Cameron colocar no filme de 97 dele, que é idêntico praticamente. What's the use? No one's listening.
People don't listen when they're eating, but we play just the same. Assim, não é idêntico, idêntico, mas foi uma homenagem que o James Cameron fez esse filme. É muito interessante, ele já afirmou isso, que é uma referência. É muito top. Até sendo o Titanic indo começar a se levantar, que é bem tenso. Hold on to the check lines! Hold on to the check lines! Leave it, there's no time! Pensando o Capitão Smith voltando ao local, né, na parte onde os homens pilotam o navio, que é bem tenso, inclusive tem na versão de 97 do James Cameron também. Tem a cena do navio se inclinando mais, as pessoas caindo no mar, gente, sim, é muito tenso, inclusive os sobreviventes já relataram isso. Bruce Eisman, que é um dos criadores do Titanic, é, de costa do navio, tudo triste vendo sua criação afundar, né? Inclusive, gente, essa cena também tem no filme de 97 também, só uma curiosidade pra quem não tá lembrado, né? Isso, inclusive, aconteceu de fato. É tanto que tem a cena do Titanic afundando e as pessoas desesperadas. Os sobreviventes dos botes salva-vidas. Vendo o Titanic indo no fundo do oceano, que é bem triste, essa cena deles olhando o Titanic indo pra água abaixo, os sobreviventes todos esperados. Cena das águas geladas, com pessoas tentando se salvar ali, tem pessoas até morrendo congeladas porque a água era muito gelada. Então, final do filme que mostra os sobreviventes do Carpathia indo voltando para o seu local onde eles partiram. Para um filme de 58, gente, é muita informação. Mesmo eles não tendo muitas informações sobre o Titanic real, eles fizeram uma forma muito interessante para quem curte esse navio. É muito interessante. All thy goodness and loving kindness to us and to all men, particularly. Sir? We're at the place now. Pessoal, A Night to Remember, Somente Deus por Testemunha, nós não temos informações de bilheteria, porque, como eu falei agora há pouco, desde os anos 50 até 2001, eles não tinham um relato de bilheteria. Mas, como muitas pessoas relataram na época, ele não foi um sucesso muito grande nas bilheterias. Então, ou seja, eu achei muito injusto para as pessoas não terem visto esse filme, porque ele é um filme muito bom, mesmo sendo um filme de 58, né, mas ele tem uma qualidade para a sua época, até hoje é muito interessante. É lá que vamos falar as cruzadas primeiro e depois vamos falar sobre o Titanic de verdade, que vai ser muito bom hoje. Vários sobreviventes reais estiveram assistindo as gravações. A própria filha do capitão Edward, John Smith, ao ver o ator Lawrence Naismith, que interpretou seu pai, ficou muito emocionada com a grande semelhança entre ele e seu pai, que morreu na tragédia em 1912. Então, assim, pessoal, como eu falei agora há pouco, os sobreviventes participaram da produção desse filme, como também a filha do capitão, que é o Smith, que morreu no naufrágio, ela chorou e se emocionou ao ver o ator interpretando seu pai falecido, já que eles são idênticos. Então, assim, isso realmente é bem triste para um familiar que perdeu um ente querido naquele navio, né? E que não tinha muitas possibilidades de se salvar. Pouquíssimas pessoas se salvaram naquele dia. Algumas das cenas de arriação dos botes salva-vidas foram filmadas a bordo do navio SS Asturias, um antigo navio de passageiros inglês lançado em 1925, que também fora construído pela companhia Harland Underwolf de Belfast, a mesma do Titanic.
Então, assim, pessoal, a cena dos botes foram utilizadas num outro navio, que é o navio SS Asturias, que é aquela cena deles descendo os botes, que é a mesma companhia que produziu o projeto do Titanic, é a mesma desse navio, que foi lançado em 1925, e eu acredito que hoje ele esteja naufragado no fundo do mar também. É bem triste. A maquete utilizada para representar o Titanic durante as cenas exteriores é do naufrágio, media 10,6 metros de comprimento e foi gravada dentro de um tanque de pouca profundidade, cerca de apenas 1,2 metros de água, para que fosse viável afundar a maquete sem que a mesma atingisse o fundo do tanque. Foram necessárias construí-la em seções desmontáveis, possibilitando o afundamento ao retirar-se as seções móveis. Essa curiosidade eu achei interessante porque ela é muito parecida com o que o James Cameron fez no filme dele de 97. Porque no filme do James Cameron ele utilizou uma réplica do Titanic e ele afundou e quebrou ela em pedaços igual como no filme. Nesse filme de 58 eles fizeram quase a mesma coisa, só que de uma forma diferente. Eles utilizaram um tanque menor em comparação ao do James Cameron, que é muito mais fundo, e eles fizeram para poder o navio afundar, da mesma forma como no filme. For different situations. But the model you see sinking is about, I suppose, 35 feet long, something like that. In one case, from the front end, already below the surface, to enable it to sink lower and naquela época, eles não sabiam se o Titanic tinha se partido ao meio, porque eles não tinham muitas informações. Mas eu fico pensando, mas os sobreviventes só podiam relatar isso? Eu acho que é porque eles não falavam, tipo, por causa do medo que eles tiveram naquele dia, né? Porque é traumatizante, né? Você viajar de um navio e ele afundar e você ter que sair dali com sorte. Na realidade, eu não creio que seja de sorte, eu creio que seja de Deus protegendo aquele povo, porque 700 e poucas pessoas sobreviveram para 1.000 e poucas pessoas, não sei quantos passageiros. Então, assim, eu acredito que seja o motivo do porquê não tiveram muitas informações, porque eles achavam que o Titanic tinha afundado inteiro, mas eu acho muito difícil, porque só em 1985 que eles descobriram de fato conhecer a história do Titanic real, para quem está curioso para conhecer a história desse navio incrível. Vamos conhecer, gente. O Titanic deixou o porto Southampton às 12 horas e 15 minutos do dia 10 de abril de 1912, com 953 passageiros a bordo, 29 dos quais desembarcaram antes do navio seguir para Nova York. A bordo estava uma pessoa de 40 nacionalidades diferentes. Então, assim, pessoal, o Titanic ele deixou o porto Southampton às 12 horas e 15 minutos de 10 de abril de 1912. Tinha muitos passageiros de línguas diferentes e de muitas classes diferentes, porque o Titanic, gente, ele tinha muitas classes. Tinham três, se não me engano. A classe mais rica, a média e a pobre. E os pobres, inclusive, na terceira classe, foi o que mais sofreu, que a maioria deles morreram por causa disso, porque eles não tinham a mesma condição do Titanic, ou seja, preconceito por dinheiro, né? Claro, o ser humano sempre quer ser por isso, né? E muitas pessoas foram prejudicadas por causa disso. No dia 12 de abril, ele começou a receber avisos de gelo vindo de outras embarcações. A primeira mensagem desse tipo foi do SS Latouraine, que alertava sobre uma névoa densa, uma espécie de água e vários icebergs em diferentes pontos do oceano. Por volta das 23 horas e 30 minutos, o Titanic estava viajando a pouco mais de 21,5 nós, equivalente a 41 km por hora, com a maioria dos passageiros já estando dormindo ou retirados de suas cabines. Então, assim, pessoal, quando o Titanic estava indo no dia 12, antes disso acontecer, ele estava muito rápido, como também isso foi negligência das pessoas que estavam pilotando o navio, como também do capitão, porque eles receberam, gente, muitas horas antes, que tinha icebergs e a água era muito gelada. Mas, mesmo assim, os caras estavam nem aí e utilizaram um navio muito rápido. Isso foi um desastre muito grande, é tanto que a gente vai conhecer mais sobre isso. É tanto que era uma noite escura, não havia nuvens nem lua no céu e a água estava completamente calma. Fleet e Lee avistaram um iceberg diretamente à frente do navio, aproximadamente 23 horas e 40 minutos. Fleet tocou o sino que alerta 3 vezes o telefone para a ponte informando o mod sobre o gelo. O Titanic começou a virar quase 40 segundos depois, porém isso não foi suficiente. O iceberg colidiu com o lado este bordo do navio, arranhando seu casco embaixo da linha d'água, fazendo com que pedaços de gelo caíssem sobre os convéses dianteiros. Então, assim, pessoal, naquela noite era escura, não tinha nem iluminação da lua, isso realmente dificultou muito eles. Como também eu vi na internet umas informações que nem tinham nem binóculo. Então, assim, foi uma grande irresponsabilidade dos homens que estavam trabalhando naquele navio. Porque se eles tivessem um binóculo, com certeza eles teriam avistado o iceberg antes de acontecer. Mesmo eles tentando virar muito e ter desacelerar o navio, porque ele estava muito rápido, isso fez uma colisão com que o Titanic e o iceberg fizessem a casca do navio se rompesse.
Isso entrou muita água no navio, como também isso prejudicou ainda mais a história, né? Meia-noite e 5 minutos do dia 15 de abril, Smith deu ordem para que os portos fossem preparados passageiros acordados. Os comissários de bordo logo foram bater a porta em porta, chamando os passageiros e pedindo para que eles fossem para o convés dos botes, porque não acreditaram que o Titanic estava em perigo, por não quererem sair do frio da noite. Não foi dito que o navio estava afundando, porém algumas pessoas perceberam que ele estava inclinando. Então assim, à meia-noite 5 do dia 15 de abril de 1912, o Titanic começou a ter esse problema de afundamento, e o capitão Smith pediu para que os tripulantes do navio começassem a acordar os passageiros. E eles não entenderam por que ele estava acordando todo mundo em porta, para todo mundo ir no local de botes. Mas o pessoal percebeu que o Titanic estava inclinando, então isso preocupou muitas pessoas na época, e foi uma agonia muito grande. No convés superior, o lançamento dos botes continuou com o número 6, às meia-noite e 55 minutos, também com apenas 28 pessoas. Os barcos continuaram a serem abaixados em intervalos de ambos os lados, porém a grande maioria estava sem lotação total. Por exemplo, no mote 1 teve 12 pessoas, sendo que o total era 40. Então assim, pessoal, naquela época foi uma negligência muito grande também das pessoas, porque tinha bote de que não tinha nem a total capacidade do bote, porque o bote do Titanic era mais ou menos 40 pessoas. Tinha bote, gente, saindo com 12 pessoas. Então assim, tinha pessoas que estavam pensando só em si, se salvar, e não pensando nas pessoas que estavam em perigo. Ou seja, foi isso que prejudicou muito mais as mortes por causa disso. De pessoas pensando em si e as outras lá, tentando sobreviver o máximo que eles podiam. É tanto que foi muito triste. É tanto que a seriedade da situação ficou aparente para os passageiros por volta das 1 hora da manhã e 20 minutos, quando os muitos começaram a se despedir dos marinheiros e levar suas esposas para os botes. Fogos de artifício e sinalizadores eram disparados periodicamente para tentar atrair a atenção de algum navio por perto. Várias embarcações responderam ao chamado Titanic, incluindo seu irmão Olympic, porem a mais perto era o RMS Carpathia, a 93 km de distância, que era no máximo 4 horas para chegar. Assim, por volta de 1 da manhã e 20 minutos, o Titanic começou a ter muitos problemas de afundamento, estava começando a inclinar. Vários navios começaram a receber o código Morse, um deles foi o Olympic, que é seu irmão, que é um dos navios do Titanic, né, que é da mesma classe, porém estava muito longe. Já o Carpathia, que era o mais próximo que eles tinham, ele estava muito longe, 4 horas para chegar. Então assim, eles tinham pouco tempo para o navio afundar e estavam muito longe, mas era o navio mais próximo que eles tinham que esperar, né? O fundo do Titanic começou a aumentar rapidamente por volta das 2 horas da manhã e 15 minutos, já que a água estava entrando em partes anteriores intactas através de escotilhas abertas. O aumento súbito do ângulo criou uma onda que varreu a parte dianteira do convés dos botes, jogando várias pessoas na água. Apenas os botes ficaram horrorizados pelo som das pessoas gritando e pedindo ajuda. O terceiro oficial Pittman do bote 5 mais tarde afirmaria que os gritos o traumatizaram pelo resto do Dante na vida. Então assim, pessoal, por volta das 2 horas e 15 minutos da manhã, o Titanic estava começando a se inclinar porque a água estava entrando em locais que estava inundando tudo. Inclusive, um dos homens que trabalhavam no navio, que estava nos botes, ficou traumatizado. Assim, não só ele, como também a maioria que estava olhando aquela situação, ficou horrorizado com as pessoas gritando e pedindo ajuda, porque não tinham o que fazer, porque a maioria dos botes estavam lotados, os que estavam livres foram embora. Então, assim, foi muito triste aquele dia, porque traumatizou muita gente, inclusive uns que trabalhavam nesse navio. É tanto que os sobreviventes do Titanic foram resgatados finalmente a partir das 4 da manhã, no dia 15 de abril, pelo Carpathia, que havia ocorrido durante a noite em máxima velocidade, ao risco considerável, já que eles teriam desviado vários icebergs no caminho. Às 4 da manhã, os sobreviventes do Titanic finalmente foram resgatados pelo Carpathia. Mesmo eles na velocidade máxima do que ele podia, eles tinham que desviar de icebergs e também de gelos. Então foi o que demorou mais no navio, infelizmente, né? Mas foram que eles tentaram fazer o máximo que eles podiam. Só que assim, gente, para vocês terem uma noção, o Titanic ele foi descoberto anos depois, sim. Para vocês terem uma ideia, a gente vai conhecer agora. Dessa descoberta, acreditava-se que o Titanic tinha afundado inteiro, ou através de anos, vários planos surgiram para levantá-lo do fundo do mar, mas nenhum virou realidade. O problema fundamental era a extrema dificuldade de se encontrar e alcançar destroços. Estar a 4 km da superfície em um local onde a pressão da água pode matar em menos de um segundo. Por décadas, várias expedições foram organizadas para encontrar o navio, que ocorreu no dia 1º de setembro de 1985, por uma expedição franco-americana liderada por Robert Ballard. A equipe constatou que o Titanic tinha se partido em dois antes de se afundar, a proa e popa separadas estão a 800 metros de distância uma da outra. Em seu centenário, os restos do navio se enquadram no escopo da Convenção da Unesco para a Proteção de Patrimônio Cultural Subaquático em 2012.
Então, assim, pessoal, para vocês terem uma ideia, o Titanic, eles não sabiam nem a localização. Então, você fala assim, mas esse navio é tão grande, como é que ele vai se perder? Já que não tinha nenhuma coordenada, não tinha nenhuma coisa salva do navio. Pois bem, eles não tinham, infelizmente, eles só tinham pouquíssimos registros. Porém, eles desde a década que o navio afundou até a década de 80, eles tinham muitos planos de trazer o navio de volta, mas nenhum se concretizou. E eles acreditavam que o Titanic tinha afundado inteiro mesmo. Só que no dia 1º de setembro de 85 as coisas mudaram. Porque Robert Ballard, que é um homem muito importante para essa história, junto com uma equipe, eles usaram submarinos para encontrar dois submarinos, tá? E depois desses submarinos, ele encontrou finalmente o Titanic de fato na sua frente, depois de anos sem ser encontrado. O Titanic, ele estava numa situação tão deplorável, mesmo estando há muitos anos no mar, ele estava completamente preservado, entre aspas, né? É tanto que a proa e a popa estavam longe uma da outra. Então, assim, foi desse ponto que o pessoal percebeu que o Titanic estava realmente, como posso dizer, numa situação bem delicada. Sonharam com o momento de encontrar o Titanic. Há 7 décadas, se diz que ele guarda no fundo do mar uma fortuna em joias e pedras preciosas que pode chegar a 300 milhões de dólares. Para localizar o navio, que no fundo do mar lembra um imenso monstro de ferro com 268 metros de comprimento e 46 mil toneladas. Um robô submarino, guiado por controle remoto e capaz de suportar a pressão da profundidade, mandou para a sala de controle as primeiras imagens do Titanic no fundo do mar. Detalhes que você vai ver agora. Aqui ficava uma das chaminés, que se desprendeu deixando um buraco. No alto do vídeo, uma bandeja de prata. Mais embaixo, pedaços de carvão. Uma foto da parte de trás do Titanic. Aí estão as correntes da âncora. Não podiam levantar o navio de volta para cima porque o casco estava muito frágil. E até hoje eles não conseguiram por causa disso, né? Porque o casco ele está muito frágil, como também não tem como levantar. É que depois dos anos 2000 até 2012, quando o navio completou 100 anos, ele foi protegido pela Convenção da Unesco para a Proteção do Patrimônio Cultural Subaquático em 2012. Porque foi a partir daí que a Unesco começou a proteger o patrimônio de pessoas que é gaiato e vai lá e rouba as coisas do Titanic, como também mexe na estrutura do navio, que eles já viram muitos casos de pessoas que roubaram até um pedaço do Titanic. Coisas também raras. Então, assim, foi a partir daí que as pessoas visitando o local ficou mais rápido a degradação do navio. Porque o navio começa a se destruir mais rapidamente, diferente dos outros navios que estão muitos anos no fundo do mar e que estão mais conservados que o Titanic. E esse é o problema dos cientistas, porque eles acreditam que o Titanic pode ficar até 2030 no máximo, ou depois, não sei. Porque o Titanic estava se destruindo mais rápido por causa das visitas, como também das pessoas mexendo na carcaça do navio. Por batida de submarino, por conta de várias explorações, desde os anos 80 até hoje. Então, assim, isso realmente foi algo muito assim triste para o Titanic, né? Porque ele é como se fosse um túmulo, né? E uma homenagem às pessoas que morreram ali. Porque é praticamente um túmulo subaquático, né, gente? Infelizmente as pessoas não respeitam isso, né? Tanto que mesmo sendo uma história muito conhecida, as pessoas não dão valor, né? Infelizmente o navio afundou, mas deixou uma história, um legado para muitas pessoas que até hoje conhecem esse navio. Pessoal, agora eu vou fazer minha análise do que eu achei do filme A Night to Remember de 1958. Vou usar uma opinião séria. Eu acho esse filme muito interessante para quem gosta de uma história mais biográfica. Porque, tipo assim, quando esse filme eu assisti pela primeira vez, assisti ontem, inclusive. Eu acho esse filme muito real, sabe, para um filme da década de 50 em comparação ao filme de 97. Porque assim, ele conta de uma forma início do filme com pessoas que já participaram do Titanic nessa história, dos sobreviventes, claro, né? Como também ele conta a história bem resumida. Ele mostra as classes do navio, ele mostra como as pessoas viviam ali, como também as pessoas mais ricas, as mais pobres. Ele conta o Capitão Smith junto com os seus tripulantes, que são os que trabalhavam no navio, os que pilotavam o navio e tudo mais. Ele é bem detalhista em questão de muitos aspectos do navio. É isso que me chamou a atenção, porque ele é uma versão diferente do filme de 97. É como os críticos falaram, eles não focam no romance, é isso que eu achei legal. Eles não focam personagens fictícios, como geralmente tem muitos filmes, que eles colocam personagens fictícios para poder a história ficar mais interessante. O James Cameron, eu até entendi o lado dele, porque eu fiquei pensando hoje. Se o James Cameron colocou personagens, é porque a história é para poder ter uma coisa a mais, porque só contar a realidade ia ficar muito chato. E eu entendo James Cameron, ele queria fazer uma história com uma coisa mais interessante, mas obviamente envolvendo a história que aconteceu de fato. O Jack e a Rose, eu creio que eles não existam de verdade, eu acredito que não, eles são só personagens do filme.
Mas é como eu digo, James Cameron foi até inteligente para poder criar uma história, mas o filme A Night to Remember não é romance, ele é realista. É tanto que os sobreviventes assistiram o filme e falaram: esse filme resumiu tudo que aconteceu naquela noite que eu passei. E de fato, você sente a tensão, você sente algo, sabe, aquele clima de: ai meu Deus, o que vai acontecer? Esse povo tá sofrendo, não tem como ajudar. Você sente uma preocupação com os personagens, você sente uma coisa ali, é igual o filme de 97. Eu assisti, gente, em fevereiro, o relançamento de 25 anos do Titanic. Eu reassisti ele, cinemas. E eu pensei, que tal se eu trazer esse filme desconhecido que poucas pessoas conhecem? Porque o Titanic é um filme que todo mundo conhece, mas esse filme ninguém conhece. É tanto que eu vou mostrar umas partes de comparação entre esse filme e o Titanic de 97. Vai ver, olha como são iguais. Ver, gente, que eles são praticamente iguais. É tanto que, como eu falei agora, o James Cameron pegou alguma base desse filme para colocar no filme dele, que de fato ficou bom e é vencedor de 11 Oscars. É muito interessante, eu recomendo. Mas você vai me perguntar, mas vale a pena assistir esse filme em 2023 agora? Pois bem, eu falo que sim, mas ao mesmo tempo não, porque tem algumas pessoas que não curtem filmes muito dessa época. Como eu falei, tem gente que não entende muito a vibe dos filmes antigos, né? Como falei agora, esse é meu primeiro vídeo do canal que eu falo sobre um filme da década de 50, que eu nunca falei filme dos anos 50 no canal. E é a primeira vez que eu tenho essa experiência de contar um filme dessa época pra vocês. E é como eu digo, eu acho legal, eu gostei, eu achei muito realista, mesmo o orçamento sendo médio, aquele orçamento B, mas ele conta de uma forma tão realista, mesmo o Titanic não ter se partido, porque como eu falei, naquela época eles não tinham informações, eles acreditavam que o Titanic ia afundar inteiro, por isso eles colocaram ele naufragando reto. Então, assim, realista, é um filme bem triste, porque ele conta uma realidade que aconteceu. Ele não foca em romance igual ao filme de 97, ele conta uma coisa mais real, que é aquele naufrágio terrível que aconteceu naquela época, que matou muitas pessoas, congeladas, caindo no mar e tudo mais. Você sente a tensão e você sente a drama por trás. É como eu digo, tem personagens? Tem, mas eles não focam muito nisso, eles focam mais no que aconteceu naquela noite. É isso que eu achei legal. É tanto que tem diálogos, sim, o filme tem uns diálogos até interessantes, que é aquele estilo dos anos 1912 mesmo, que na minha opinião é muito legal assistir essa versão em cores que eu mostrei hoje pra vocês, que eu ia botar a versão preto e branco, mas como a versão em cores também tá bom, eu gostei da versão em cores, tá muito nítido, tá muito melhor que a versão preto e branco, eu coloquei pra vocês assistirem, que na minha opinião ficou muito bom, sim, e eu recomendo vocês assistirem A Night to Remember pra quem é fã do Titanic, pra quem é fã de um filme de drama, com tensão, vale a pena conferir, sim, essa história incrível, porque ele é baseado em um livro, como também ele é baseado nos que os sobreviventes contaram pra eles. É tanto que no início do filme tem uma frase que eu vou mostrar agora pra vocês, que é mais ou menos assim que o filme quer dizer. Os doutores agradecem a ajuda do capitão Grant O'Bear, ex-comodoro do Cunard Line do comandante Vauxhall, que era o quarto oficial do Titanic, que recordou suas personalidades de experiências. Que é essa frase que eu acabei de mostrar pra vocês na tela. Só que eu traduzi pra, né, o que ele tá tentando dizer. E de fato, gente, realmente é uma experiência bem interessante para quem gosta do Titanic, como também de uma história bem trabalhada e bem realista. É muito interessante, sim. Lógico, ele não chega aos níveis do filme do James Cameron, não tem como. O filme do James Cameron é incrível. Mas é como eu digo, ele é um filme legal porque ele chega até ele tem aquela empate, é como eu digo. Mas é como eu digo, tem várias obras do Titanic, mas esse aqui é o mais real, que até os historiadores e críticos consideram mais realista. E muitos falam que até é melhor que a versão do Cameron, só que obviamente o orçamento
Foi o que deu. Mas é como eu digo, eu não critico o orçamento, porque se tem uma história, pelo menos é o que vale. Como eu falei em alguns vídeos, orçamento não diz muita coisa. Tem que ter. Mesmo não tendo muito dinheiro, mas que tem uma história que traga a pessoa pro cinema e sinta que o filme tá tocando em você. E que você curta do fim, isso até o fim. É muito interessante, sim. Eu recomendo, claro, que você assistir assim, pra quem é fã do Titanic e pra quem gosta de história de drama. Eu vou dar, gente, uma nota 8. Vou dar uma nota 8. Não se fala porque eu não dou um 10. Porque esse filme, gente, ele não é tão recente assim, ó. Ele é um filme de 1958. Assisti o filme, eu senti uma tensão igual ao filme de 97. Então, assim, eu curti, vale a pena, sim. Tem até no YouTube, inclusive, esse filme completo. Assisti ele lá no YouTube porque é a plataforma que eu mais acesso. E também, gente, esse filme é bom porque você vai sentir como foi aquela noite. Porque muitas pessoas falam assim, ah, o Titanic afundou e tomou a mão. Você não sente o que o pessoal passou. E tanto que os sobreviventes participaram da produção, que ficou mais real ainda, né? Então, assim, pessoal, vale a pena, sim, pela experiência e pela aquela pecada nos 50, para poder ver como é a perspectiva da época, de como o Titanic afundou. Porque essa foi a visão das pessoas na década de 50. O do James Cameron foi o mais real que o Robert Ballard, junto com os historiadores e sobreviventes, relataram com mais detalhes. É muito interessante, se eu recomendo. Então, assim, meus amigos, essa é a melhor adaptação de 1958. Como também conta, a gente, a versão da sobrevivência, da perspectiva da década de 50, sobre o Titanic, de uma forma bem trabalhada, mesmo com orçamento baixo, mas que trouxeram um filme de uma qualidade interessante. É sensacional. Or more, and room in the boats for how many? Here, for the first time, is the story of that night. A night when the two, most of them were going to die. No work of fiction could ever contain such incredible twists of fate or leave such terrible questions unanswered. 3:30. That'll be too late. Enfim, pessoal, espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo de hoje. Dá nosso likezão, te arrebenta no like. Porque eu vejo, gente, que no like vocês estão curtindo o nosso conteúdo, como também vai ajudar muito o canal, vai agradecer muito sua ajuda. Como também, pra quem é novo no canal, que tá entrando agora, se inscreva no canal, te ativa o sininho para não perder nenhum vídeo. Que você se inscrevendo e ativando o sininho, vocês não vão perder os novos vídeos, vai vir por aí, novos conteúdos no canal, vai vir muito vídeo top. E só vai ter clássico e os filmes tops no canal. Ou também, para quem estiver gostando, compartilhe o máximo de pessoas possível. Podem compartilhar à vontade, que eu vou agradecer muito sua ajuda. Que vocês compartilhando para seus grupos ou pessoas que vocês conhecem que gostam de cinema, vai ajudar muito o canal para termos telespectadores novos, como também novos inscritos, e vai ajudar muito o canal, porque eu creio na coisa, gente. Vamos ser o melhor sem crítica do YouTube, muita novidade bacana vai vir nesse ano. Eu creio, gente, por realizar meu sonho de ser YouTuber, eu creio que vou realizar uma vontade minha desde os 13 anos até hoje de ser YouTuber, porque eu não fazia por conta de recursos. Então, assim, gente, eu creio que você está assistindo meu vídeo, gente, eu creio que você esteja gostando do nosso conteúdo, a qualidade possível que eu tento, porque eu quero dar, gente, o melhor conteúdo para vocês, gente, o melhor vídeo possível, porque eu creio que a gente vai ser reconhecido pelo nosso trabalho, porque eu creio, gente, que quando você batalha para um sonho, você conquista, e quando a gente se esforça, gente, a gente vai ser recompensado um dia, porque Deus vê nosso esforço. E eu creio que eu vou conseguir realizar meu sonho e vou ser reconhecido por muitos. Então, assim, meus amigos, muito obrigado pelo apoio de vocês, muito obrigado por ter ficado até aqui. É isso, gente. Um abraço e até a próxima, gente. Falou.